Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu venho trazer para vocês cinco mudanças que acontecem no nosso corpo durante o período de gestação. A primeira é a interrupção da menstruação. A segunda é a barriga, ela vai crescendo e conforme os meses vão passando, ela vai crescendo cada vez mais. Então, por isso há a necessidade de hidratá-la sempre, tá? A terceira é consequência da segunda, porque conforme a nossa barriga ela vai crescendo, a gente começa a sentir dores nas costas. Geralmente a gente sente essas dores próximo do oitavo mês por aí, e dores na pelvis. Também a última mudança eu deixei por último, porque essa daqui eu quero falar um pouco mais detalhada, que é o seio. O seio ele começa a crescer, a ficar mais pesados, né? Conforme vai enchendo de leite, e começa a aparecer veias, ele fica mais pesado. E essa daí são as cinco mudanças que acontecem no nosso corpo. No próximo vídeo, eu vou estar falando para vocês dos sintomas da gravidez. Tudo que vocês. Talvez não tudo que vocês vão sentir, porque às vezes muda muito de uma pessoa para outra, mas é isso aí, eu vou trazer os sintomas, algumas coisas que a gente passa, e é isso. Muito obrigada pela companhia. Se você ainda não assistiu o vídeo, assiste lá. E não esquece de se inscrever, assim, ativar o sininho e compartilhar para outras pessoas estarem podendo ver essas dicas.